Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Segunda-feira de carnaval, a gente trazendo aqui novidades do caso Yaya Touré. Antes disso, se inscreve aqui no canal, ative o sininho. Aqui foi o primeiro canal a trazer essa novidade do Yaya Touré. O Botafogo ontem esperava anunciar o Yaya Touré. Ele ligou querendo um novo contrato. Continuaria ganhando os 280 mil que o Botafogo propôs. Só que no ano de 2021 e 2022, ele quer um aumento significativo. A gente sabe que ele já está em final de carreira, tem 36 anos. Faz 37 esse ano. 37, ano que vem teria 38 e no ano de 2022, 39. Então ele quer, tipo, já é estabilizado financeiramente, a gente sabe disso, mas ele quer ganhar dinheiro nesse final de carreira. Também não vai aloprar, porque sabe que a gente está no futebol brasileiro, a moeda é mais fraca e não tem como ele pedir o valor que ele ganha na Europa aqui no Brasil. Mas ele quer fazer um bom contrato. O Botafogo acha válido, porque no ano de 2021 e 2022, a princípio vai ter Botafogo SA. E caso ele for destaque nesse ano, o Botafogo vai ficar com ele por um valor que já pré-estabelecido. O problema é que agora o Botafogo vai tratar com o silêncio. Um problema para a torcida, porque para o Botafogo é válido. A gente sabe que a torcida está gerando uma ansiedade, está gerando uma expectativa, quer ir logo no aeroporto receber, como fizemos para o Honda. E cada negociação frustrada, cada renegociação, a torcida do Botafogo perde a paciência. E também o Botafogo fica com a cara de tacho. Então agora, a qualquer momento pode sair esse negócio, que o Botafogo deve tratar no silêncio. Os setoristas recebem a notícia através do Montenegro, de pessoas ligadas ao comitê, e divulgam. Então, tendo essa divulgação, toda a torcida fica sabendo. Então, o Botafogo agora está tratando no silêncio, espera que a Botafogo SA venha para 2021 e 2022 continuar com Yaya Touré. Mas o contrato é válido? Sim. Por quê? Se em final de 2020 o Botafogo não quiser mais o Yaya Touré, Yaya, você não jogou bem, a gente não vai ter condição de pagar, tchau. E caso ele jogou bem e tiver outro clube ou ele quiser ir para outros desafios, mesma coisa. Todo mundo pode desfazer o negócio. Ah, mas pô, o jogador foi bem, usou o Botafogo e foi. Faz parte. Está sendo tratado assim. Então o Botafogo sabe muito. Se o Botafogo tivesse esse mesmo modelo do Diego Souza, não teria que pagar uma multa. Se tivesse esse mesmo modelo com o Alberto Valentim, não teria que pagar uma multa. Claro que como você faz com jovens valores da base, alguns, Marcelo, se tu fizesse isso, com certeza ele iria, o Botafogo ia receber zero, não é válido. Mas em alguns casos de jogadores com mais idade, já rodado no futebol, é válido esse contrato. E também não sobrecarrega o Botafogo caso ele não for bem. Mas o Botafogo precisa aproveitar ele nesse ano. Pronto. 2021, 2022 é outros 500. O Honda tem um contrato dele que se após a Olimpíada ele tiver algum outro desafio, ele pode sair. E o Botafogo não recebe nada. Então, é assim. Tá trazendo esses jogadores que estão colocando esse contrato. Ah, eu acho certo. O combinado não sai caro. Eu acho que eles sendo honestos e vendo ali, ó, pô, não era o que eu esperava, quero ir embora, é melhor do que você ter um cara no elenco que não quer mais jogar no clube, que não quer mais vestir a camisa do clube, quer ir para um novo desafio e ficar. Então são jogadores já rodados, que não deve ter
ofertas mirabolantes que o Botafogo pudesse ganhar dinheiro, eu acho válido. E agora, a partir dessas negociações, por isso que eu falo, é importante você vir aqui se inscrever no canal. Por quê? Porque a qualquer momento agora, pode ser o anúncio do Yaya Touré. Porque o Botafogo deve trabalhar no silêncio. Porque viu que ontem gerou uma ansiedade. A torcida já chateada, a torcida na expectativa. E por quê? Porque todo mundo falou que era o domingo, ia se resolver. E nessa negociação a gente sabe que é demorado. Sabe que é complicado. Então, galera, é isso. Eu falo aqui para vocês, se inscreve no canal, porque aqui saiu o anúncio, a gente vai trazer aqui para vocês não perderem nada. Valeu, boa segunda-feira de carnaval a todos e até o próximo vídeo.